falar para vocês um pouquinho sobre os meus ninhos, tá? Eu tô recebendo muito comentário da onde eu comprei, as medidas e um monte de coisa. Então eu vou passar aqui nesse vídeo certinho para vocês. Tanto o ninho dos agapornis, que é o mesmo do periquito australiano e o do Burke, tá? Quanto os das calopsitas. Então, antes da gente ir pro vídeo, já se inscreve no nosso canal, ativa o joinha para receber as próximas notificações e já deixa seu like aí, porque no final do vídeo você pode esquecer, tá? Então, os meus ninhos, eles não foram comprados em casa de ração, loja de agropecuária e pet shop, tá bom? Os meus ninhos, gente, eu falei com o marceneiro e ele fez. Eu passei as medidas para ele, o jeito que eu queria, tudo certinho, e ele fez. Tem muita gente hoje que só trabalha fazendo ninho de ave também. Você pode ver se tem algum lugar aí na sua região e mandar fazer com ele, tá bom? Então, já tinha um rapaz que ele fazia os ninhos, tá? Eu entrei em contato com esse rapaz aqui da minha região, pedi para ele fazer os ninhos para mim e pronto, foi só isso que eu fiz. Não é casa de ração, pet shop. Vocês não vão achar o ninho da qualidade no meu nesses lugares. Se você não tem aí quem venda na sua região, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar as medidas que eu passar aqui nesse vídeo, se vocês quiserem um ninho igual. Vão entrar em contato com um marceneiro aí na sua região. Vão, tira um print aí da tela, tira uma foto, sei lá, passa as medidas pra ele e ele faz o ninho, tá bom? É só isso. Então vamos lá. Eu não sei a medida dele de cabeça. Então, a gente vai medir lá agora e eu já vou passar aqui para vocês. Bom, o ninho que eu uso para os agapornis é esse ninho externo, tá? Os periquitos também. E os burques também, tá? O que vocês têm que tomar cuidado é que tem alguma ave, uma ave ou outra, que não aceita ninho externo. Aqui, no meu caso, todas aceitam. Aí agora a gente vai medir, ó. Chega aí pro marceneiro, ó. Fala que você quer uma travinha em cima pra poder abrir, tá? E uma portinha aqui. Depois tem a boca, gente, né? Que é onde os casais entram. Olha lá. Sem segredo nenhum, tá bom? Furinhos do lado para a ventilação. Tem dos dois lados. Olha lá. E agora as medidas. Vamos ver aqui. Ó, o ninho. Ele tem para. Vamos colocar aí 18,5, tá? 18,5. Por 20. E de altura ele tem 24. Tá bom? Esse é o ninho aí que eu uso pra essa galerinha aqui. Gente, pode usar ninho menor? Não é recomendado, tá? O porquê? Às vezes o casal, ele pode botar muito ovo, nascer muito filhote. Os filhotes ficam apertados e acaba dando defeitinho genético aí na sua ave, tá bom? Ou até mesmo o casal vê que o ninho é muito pequeno e acaba não se reproduzindo, certo? Já teve muito cliente meu que acabou usando um ninho menor. E deu deficiência na patinha do filhote, que os filhotes ficam muito apertados, acaba tendo óbito de ave e um monte de coisa. Então, quanto maior o ninho, melhor, tá? Não precisa ser um ninho gigantesco, mas não vai aí numa casa de ração, compra ninho de periquito para periquito, porque o ninho de periquito que eles vendem é minúsculo, tá? E o de agapornis também não é para tamanho de agapornis, é tamanho de periquito. Então, vocês têm que pensar nisso aí, que deve ter gente que não tá conseguindo reproduzir por conta de tamanho de ninho também. Então, o tamanho que eu passei agora é o ninho que eu uso pra ave de pequeno porte. No caso desses bebezinhos aí,
Agora eu vou passar para vocês a medida do ninho de calopsita, tá? Eu vou pegar um aqui, tá com os filhotes dentro ainda, e eu vou medir eles com vocês. Bom, esse aqui é o ninho da calopsita, tá? Ele tá sujo aqui em cima porque ele tava lá na gaiola. Esse aqui é o ninho que eu uso para calopsita. Ele também tem a ventilação. Ó, dos dois lados. A porta aqui é do mesmo tamanho da porta do Agapornis. Então vamos ver aqui. Ó, a portinha tem 7,5 cm. Põe 8 cm aí. Tanto assim quanto assim, tá, gente? É um círculo. O círculo tem o mesmo tamanho de a circunferência inteira. É, agora, com relação ao comprimento, esse ninho aqui é aquele ninho estojo, tá? Que falam. É o ninho de gaveta. Esse ninho aqui não é ninho externo. Para as calopsitas eu uso o ninho interno. O que seria um ninho interno? É um ninho que vai dentro da gaiola, tá? Simples assim. Eu já tô falando porque eu sei que vão me perguntar. Ó, agora de comprimento, ele tem 35, tá? De largura, ele tem 19. E de altura, ele também tem 19. Tá ali. E dentro dele, ó, tem a portinha aqui. Como é o ninho interno, ele não tem aquela trava. Aí tem a portinha aqui, as duas salas, que é a principal, e a outra aqui, onde o casal sai, né? E aqui eu ainda tenho uma portinha, ó, com a travinha. Eu pedi para o rapaz fazer uma portinha aqui para mim. Por quê? Para não ter que ficar toda hora puxando o ninho. Então, alguns eu pedi a portinha e os outros eu pensei na portinha depois. Essa portinha, gente, você vê aí o tamanho que você quiser. Eu peguei um tamanho que eu consiga colocar a mão dentro, ó. Tá? Que eu consiga pegar o filhote e puxar ele sem dificuldade nenhuma. Aí fica a escolha de vocês. Esse ninho aqui, se você for na casa de ração e for comprar um ninho para calopsita, você vai ver que ele é menor, o ninho que vende na casa de ração. Esse aqui é um ninho maior, tá? Tem foto lá no Instagram com o casal dentro e os filhotes. Vocês vão ver que é um ninho bem espaçoso. Vocês podem ver até aqui, ó. Nossa, que fome! Para, vai machucar ele. Vocês vão ver aqui, ó, que tem quatro filhotes. E o casal consegue ainda ficar um aqui e um aqui. Dava até para ter mais um filhote aí. Certo? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá? É só para tirar uma dúvida aí, que eu tô recebendo bastante comentário. Agora já tá aí as medidas. O ninho que eu uso. Para qual ave. E tenta pensar no conforto delas também, tá, gente? Ó, é uma madeira de boa qualidade, ela é bem grossa. Eu não sei que material é esse. Não sei mesmo. Mas tá aí o vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações. Dá o like aí, não vai cair seu dedo, tá? E segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui do lado. Cai bastante coisa lá primeiro. E até a próxima!